Não achei nada. Barco. Thank you.
de novo. Pronto. Ninguém atrás. Caverna do gigante. Ugh.
te achei. Tá. Como eu faço agora? Tá bom. Voando.
respira.
Pronto. Parece que tá tudo certo. Puta merda.
nowhere. Porra da roda gigante.
Meu Deus! Cadê você? Que merda. Onde você se meteu, porra? Tem que ter outro jeito.
aconteceu, porra? Daquela ilha. Quantas vezes a Abby arriscou o pescoço por você? Foi escolha dela. Pra lá eu não vou. Então tá. Volta. Vai se fuder, Owen. Mãos pro alto. Cadê a Abby? Você é a garota de Jackson. Me diz pra onde ela foi. Que garantia você nos dá? Se der o que ela quer, a gente já era. Vocês podem sair vivos, eu só quero ela. Mentira. Você. Vem cá. Vem aqui logo, porra! Aponta no mapa onde ela tá. E depois você. Acho bom, seu mesmo lugar. Tá bom. Tá maluca? Ela deve estar morta mesmo. Não vale a pena. Para! Vamos conversar. Pra trás, porra! Aponta onde ela tá. Volta, porra! Owen! Me diz onde a Abby tá. Onde é que ela tá? Calma, calma, calma! Ei! Ei! Desculpa. Tá tudo bem. Vambora. Vamos. Tá tudo bem. Thank you.
querer. Não vai dar certo, tá tudo coberto de neve. Não, quando a gente chegar, já vai ter derretido tudo. Aonde você vai? Tomar um ar. Por que ainda estão acordados? Insônia. Vem ver isso aqui. Pensei em ir pra casa via Ellensburg. Tomara que dê pra chegar em Fall City amanhã. Aí. Eles mereceram o que aconteceu. Mas ela ainda tá viva. É. Tá tudo bem? Tem que tá. Não tô com a menor vontade de passar de novo por Idaho. Você devia estar preocupado é com o que a Maria vai fazer contigo na volta. Já enfrentamos coisa pior. Mas olha só. Eu tava passando por uma área chique da cidade e vi esse colar. É bem brilhante. Acho que é ouro de verdade. Você acha que é ouro? É ouro, sim. Deixa eu ver. Eu sei dizer se é ouro. Se for mesmo, a gente pode dividir o presente? Ah, vai achar seu próprio presente. Como você tá? Tô bem. Ellie. Tô bem. Valeu por voltar pra me ajudar. Se um amigo tá com problema, eu venho. Você é um bobão. Tá certo, então eu digo... que certos amigos não têm jeito, melhor? Melhor assim. Merda! Jesse! Levanta! Mãos pra cima, senão atiro nele também! Não faz isso, Ellie! Sai daqui! Levanta! Agora! Não se atreva, porra! Para essa porra! Merda! Eu vou atirar! Para! Para! Larga a arma! Larga a arma! Merda! Não, não! Eu sei por que matou o Joel! Ele fez o que fez pra me salvar! É por minha causa que não existe cura, sou eu que você quer! Solta ele! Você matou meus amigos. Deixamos vocês viverem. E vocês desperdiçaram!